Galera, estamos aqui hoje para um super vídeo de montagem, onde eu vou ajudar vocês aqui a escolher uma configuração. Mas hoje é por um motivo muito especial. Na semana passada, em um dos vídeos de montagem que a gente fez, foi uma configuração bem legal, onde eu recomendei diferentes opções, né, para quem queria jogar em Full HD, porém focando em qualidade alta. Então teve máquina lá que saiu num valor até razoavelmente bem alto, outros num valor mais modesto. Porém, teve um comentário que me chamou muita atenção, e ele não é o único que aparece. Porém, esse por estar público ali para todo mundo, então eu decidi pegar ele, printar e utilizar ele como exemplo pra gente dar aqui nesse vídeo, tá bom? Que é esse aqui, eu vou mostrar na tela agora pra vocês e a gente vai ler junto. O Heitor Simon 08, de 7 de 2008, né? Tá falando ali pra gente. Amigo, queria muito a sua ajuda. Faço estágio e tenho um notebook velhinho que não roda nem CS. Gostaria de jogar mesmo que em Full HD, em qualidade baixa, os games de maneira geral. Não ligo se vou ter os gráficos feio. O importante é que eu tenho R$2.000, ou seja, tem R$2.000 à vista, e mais R$500 a R$800 que ele vai pegar do limite do cartão de crédito dele e mandar por Pix pra ele poder ter algo entre, sei lá, 2.800, né? 2.900, mais ou menos essa faixa, 2.800, 2.900 ali. Me ajuda, por favor. Vida de estagiário sem grana não é fácil. Depois eu penso em upgrades nessa máquina, nesse PC, né? Me ajuda, por favor. Obrigado desde já. Ou seja, pelo que nós podemos perceber aqui, ele é um cara que é estagiário, que tem pouca grana, o pouco que ele juntou é R$2.000, ele tem um limite no cartão de crédito que beira ali próximo de R$1.000, R$800 pra ser mais preciso, né? E ele vai utilizar esse limite pra jogar no Pix da conta dele pra ele poder ficar com 2.800 e poder comprar uma máquina. Ou seja, uma máquina que vai ficar próximo de R$3.000. Ele não se importa em jogar com gráficos no talo, ele também não se importa com upgrades agora, de cara, tá? Mas ele quer uma máquina que dê pra ele jogar, mesmo que seja numa qualidade baixa em Full HD. A máquina dele hoje não roda nem CS, é um notebook velhinho. Então a gente vai ajudar, sim, você, e eu acredito que muitas outras pessoas. Então, ó, nesse momento aqui, ó, tô apertando os botões aqui pra gente desligar, tá? Se você é uma pessoa que você quer rodar com gráfico no máximo, desliga, tá? Não é pra você esse vídeo. Se você é uma pessoa que, ah, você vai ver um processador aqui, você vai falar, ah, mas o 5700X3D é melhor. Desliga também. Nesse orçamento não cabe um 5700X3D, tá bom? Se você é o cara que vai falar, putz, mas você pegou essa placa de vídeo e com R$500 a mais eu pego tal placa de vídeo. Também desliga, dá pra gente ver claramente aqui que ele não tem esse dinheiro a mais muitas vezes. Então a gente vai tentar montar no limite que ele tem, no que ele tem pra poder trabalhar ali, tá? É a ajuda que ele pediu pra gente. Então eu espero que ajude muitos de vocês que estão numa situação parecida. Bora pro vídeo. Bom, o início da máquina, pessoal, é o orçamento, a gente já sabe. A segunda coisa que a gente tem que olhar é qual a necessidade. A gente já sabe deu aí a necessidade. Full HD, e ele não se importa em rodar com o gráfico no máximo. Mas é claro que a gente vai tentar montar um negócio legal pra ele rodar com uma determinada qualidade, tá? Não vai ser uma máquina pra rodar tudo no low também. Eu, nesse orçamento, dá pra montar uma coisa bacana, tá? Lembrando também outra coisa, né? Existem N opções, né, que a gente poderia montar. Então existe uma variação gigantesca de peças. Tudo bem se você não concordar com alguma e comenta lá embaixo qual peça você colocaria no lugar. O importante é sempre lembrar do orçamento. Não adianta você me recomendar uma peça que é R$300 mais cara, porque ele não tem R$300 a mais, pelo que deu pra ver no comentário, tá bom? Então, vamos iniciar aqui pelo nosso processador. O processador que a gente vai utilizar aqui vai ser até o AMD, então AMD, então AMD, vai ser AMD hoje. Vamos de AMD, tá na configuração. Vou filtrar aqui por mais baratinho. E a gente vai entender aqui primeiramente, tá? O que que os jogos hoje precisam? De maneira geral, pessoal, os jogos hoje, para você rodar com uma boa qualidade, você já tem que pegar um pouquinho acima de 8 threads, tá? Então, 12 threads, por exemplo, já atende bem. 16 threads, legal, mas não há necessidade em todos os casos de você colocar um 16 threads. Mas um 12 threads já atende muito bem. Qual 12 threads eu coloco? No site a gente tem vários modelos aqui. Tem 4500, tem o 4600G, que tem o video on board, tem o 5500, 5600GT, 5600, 5600X, e depois já parte lá pro AM5, que daí já é uma plataforma mais cara. Como o orçamento é muito limitado, não convém a esse vídeo aqui. Dentro desses processadores aqui, a gente tem um gap de performance e também diferença de preço grande. Tá? A gente tá falando de um processador da casa dos R$1.000 para um processador na casa dos R$400. É 50% basicamente de diferença ali que nós temos de preço ali, de redução, né, de preço, se comprado o processador mais simples de 12 threads. Eu ficaria em algo nessa faixa aqui, ó. No dia de hoje, nós não temos o Ryzen 5 3600. Se você encontrar o 3600 por R$500, ele vale muito a pena. Ele é um processador bem interessante. Na falta do 5, do 3600, eu poderia colocar, por exemplo, um 5500, que ele é um pouquinho mais caro, vai para 649, 649. Se a gente colocar esse processador 5500, a gente pode colocar ele. Só que se a gente colocar, a gente vai ter que limitar um pouco o orçamento da placa de vídeo depois. Eu acho que não vale a pena.
tá? Um 4500, ele já consegue atender uma proposta Full HD, 60 FPS, uma qualidade bacaninha ali numa placa de vídeo em segmento intermediário, tá? Dá pra colocar coisa melhor? Óbvio que dá. Como eu mostrei pra vocês, tem vários processadores, mas aqui cada 100 reais vai contar. Então, por exemplo, eu me dar o luxo de colocar 200 reais a mais no 5500 em vez do 4500, por exemplo, só pra ter uma estabilidade um pouquinho maior ou pra ter a chance de rodar com uma taxa de FPS um pouco mais alta os jogos de esporte, por exemplo, não sei se faz tanto sentido, porque eu vou ter que tirar esse dinheiro de algum lugar. E nesse caso, eu vou ter que tirar da placa de vídeo. Então, eu vou diminuir a performance da placa de vídeo, aí acaba que eu vou ter que partir para uma placa de vídeo que vai rodar talvez no baixo, em Full HD, e não é isso que eu quero. Eu quero uma máquina com certo equilíbrio. Então, vamos às prioridades, tá? 4500 ele vai atender legal, já que é a nossa configuração. É um processador de 6 núcleos, 12 threads, 4.1 de boost, beleza? Adicionamos ele ao carrinho, vamos para a placa-mãe. Na placa-mãe, como a gente escolheu um processador M4, vamos de placa-mãe a M4, vou pegar aqui a M4 e M4G, vamos dar um filtro aqui pelo menor valor e vamos ver as opções, tá? Nós temos A320, nós temos B450, A520, B550 de maneira geral. B550, o orçamento vai ficar muito alto, teria que ser um orçamento de 3,5 para cima para encaixar uma B550 legal aqui. E o processador também nem precisa de tanto, né? Eu acho que dá pra gente ir no ramo das B450, que eu acho que tá num custo-benefício legal. São projetos simples, como vocês podem ver, tem a da Beostar, tem da Mancer e da MSI. Então são projetos básicos de B450, é o chipset B450, porém num projeto básico de uma A320 ou uma A520, que é uma placa-mãe ali mais modesta. Estamos falando de dois slots de memória RAM, um PC Express para placa de vídeo, uma conexão M.2 e um VRM suficiente para lidar com processadores ali que vão ter uma carga ali na casa dos 60, 70, 80 watts de dissipação mais ou menos, tá? Não é processadores que você vai colocar acima de 100 watts, por exemplo. Você não vai fazer isso nessa placa-mãe aqui e nem é o que a gente procura. Vamos colocar uma B450. Eu vou pegar o modelo da MSI, modelo bem bacana. É o MSI B450MA Pro Max, tá? Ele tem frete grátis para a Suíça Dash, tá 379. Como eu falei, projeto básico. A máquina é simples, é um projetinho básico de placa-mãe que vai suprir as necessidades do nosso processador. Vai suportar upgrade depois? O que, que você poderia colocar de upgrade depois aqui? Lá na frente, se você quiser melhorar um pouquinho o processador, coloca um 5600. Essa placa-mãe suporta um 5600. Não teria problema algum de você colocar um 5600 aqui. Ah, Junior, mas eu quero um processador com mais threads e etc. Um 5700 seria suportado para uma placa-mãe como essa. Quem que eu não recomendaria colocar? Um 5800X 3D, já não acho que fica tão legal. Um 5900X, nem pensar em colocar uma placa-mãe dessa. Um 5950X, um 5800X. Esses processadores eu não acho que vai combinar, não vai ficar legal. Você precisaria de mais VRM, a placa-mãe melhor dissipada para colocar. Agora, Ryzen 5 de maneira geral, pode ficar tranquilo que leva, tá? Vamos pegar aqui essa placa-mãe adicional no carrinho. Vamos pular para a memória RAM agora. Na memória RAM, pessoal, não tem muito para onde fugir, tá? Primeiro, plataforma DDR4, que a gente vai utilizar, né? Que é o compatível com a placa-mãe, mas não tem para onde fugir. Eu quero economizar muito, 8GB adianta? Cara, não, hoje em dia não dá mais 8GB, tá? Pra você levar os jogos com facilidade, uma estabilidade mínima ali, você tem que ter pelo menos 16, não adianta você querer economizar na memória RAM e colocar 8GB, que eventualmente você vai ter engasgos, vai ter stuttering. Cara, se você abre o teu navegador, abre o teu jogo aqui, 8GB já não dá, tá? Vai estourar, não vai ficar legal, tem que ser 16, tá? 16, qual memória eu posso utilizar? Eu não acho que vale a pena você economizar, colocar uma frequência muito baixa. Vale a pena você já partir com 3200 como base, porque 3200 ele já é o que vai suprir legal, uma frequência legal para trabalhar com Ryzen, e ao mesmo tempo já não é uma frequência basezinha ali, você vai ganhar um pouquinho a mais de performance com isso. A memória que eu vou recomendar para vocês é baratinha, tá? É a Banshee de 8GB, você vai colocar dois pentes desse de 3200 MHz e latência 16, que é uma latência bem baixa. Então você vai clicar aqui na memória, vai comprar uma de 8GB e você vai vir no carrinho aqui, ó, e vai adicionar mais uma, totalizando 16. Então já temos processador, placa-mãe e memória RAM. Lembrando, esse orçamento eu tô montando com os preços atuais do site, eventualmente algum item ou outro tem desconto. Vamos ver se a memória tá com desconto, ó. A memória tá no Descobrimento Gamer, que é a promoção que tá rolando lá na home do site da Pichau, tá vendo? Você pode conseguir preços ainda melhores do que esses, se você consegue uma promoção diferenciada. Se você assiste a live da Pichau, por exemplo, você não precisa nem pegar todos os produtos, mas se você conseguir pegar um produto ou outro do teu computador, tu já vai conseguir reduzir bastante o orçamento. Eventualmente você vai economizar uns 100 reais na máquina, se você pegar as promoções da live. Eu digo 100 reais chutando baixo, porque a gente calculou aqui já em um vídeo de orçamento que a gente fez, que
se você pegar todas as peças que saem do PC, né, que saem na live da Pichau com promoções, a média de desconto é 14%. Então, 14% de uma máquina de 2.800 a 2.900, mais ou menos, a gente tá falando de algo na casa de R$400 a R$500 de economia. Então, a máquina que você pagaria no valor cheio ali na casa dos 2.800, 2.900, você vai gastar ali na casa dos 2.500, 2.600. Que dá uma economia bem legal, né? Sobra uma margenzinha até para fazer um upgrade de GPU ou, de repente, de processador. Mas vamos dar continuidade aqui ao nosso orçamento. Isso aqui foi só um parênteses dentro do vídeo. Vamos pra placa de vídeo. Primeiramente, vamos de SSD, depois a gente vê quanto vai ser a placa de vídeo. Tem que ter um SSD na máquina, tá? Então, colocar um SSD, filtrar por menor valor. Dá pra colocar uma opção pequenininha? Dá, mas ele quer jogar os jogos de maneira geral. Se eu colocar uma de 128 ou 240, talvez fique muito limitada. Eu quero dar um pouquinho mais de corda pra ele poder colocar um pouco mais de jogo dentro do SSD. Como ele tem um notebook, ele não tem um computador, então provavelmente ele não deve ter um HD na máquina dele e etc, pra poder colocar ali como secundário na máquina. Ele vai precisar de um armazenamento que tenha o mínimo possível pra ele poder pôr alguns jogos, né? Então a gente vai de SSD. Nas opções de SSD, ó, nós temos aqui D480 Reaper S, é uma opção baratinha, 184. Porém, se a gente coloca, ó, 184, se a gente coloca R$10 a mais, a gente já pega um M.2 NVMe de 512, tá? Então é praticamente a mesma capacidade, porém com muito mais velocidade. A gente tá falando de 550 mega para 2100 de leitura, é 4 vezes mais. O SSD por padrão, ele já é 5, 6 vezes mais rápido do que um HD. Quando a gente mostra esse SSD aqui, ele é 4 vezes mais rápido que esse SSD, no mínimo. Então já se torna bem mais interessante. Então a gente vai nesse Pichau Rover aqui, que ele entrega uma boa performance, tá? Vamos comparar ele aqui agora. Se você tiver possibilidade, né, no orçamento de gastar um pouquinho a mais, coloca um armazenamento até maior. Na minha visão aqui, é o que vai encaixar mais ou menos em 2.800, 2.900. Vai dar mais ou menos essa faixa, né? Uns 2.900. 2.900 ali mais ou menos, acho que vai ficar interessante. Vamos pegar aqui mais agora, vamos de fonte para essa máquina. Vamos filtrar por menor valor. Fonte, o que eu colocaria? Minha ideia de placa de vídeo aqui é uma placa de vídeo de segmento intermediário para baixo. Segmento intermediário para baixo, a gente sabe que fonte de 500, normalmente elas vão dar conta de tudo, tá? As fabricantes de placa de vídeo, elas não fazem placas de vídeo de segmento intermediário para baixo que vai precisar de mais do que uma fonte de 500. Sempre a gente vê que, historicamente, né, as placas final 60 da NVIDIA, todas elas são compatíveis com fonte de 500. Não é diferente agora na 4060 Ti. Provavelmente não vai ser diferente na 5060, 5060 Ti e assim por diante, tá? A fonte de 500, ela supre a energia suficiente para uma máquina aí com a placa final 60 sempre. Então a gente vai continuar nessa ideia, porque daí dá uma margenzinha para o upgrade lá na frente. Porém, de boa qualidade, né? Poderia ir de uma fonte de 400 watts? Até poderia, mas fica muito no limite. Eu colocaria uma de 500, que a diferença é pequena. Vamos da Thunder 500, é uma fonte que já saiu o vídeo lá no Tech Lab, já foi testada pelo Ronaldo Boassalha ao vivo, uma fonte de qualidade, pode andar Plus Bronze com PFC ativo de 500 watts. Cumpre o que promete, beleza? Vamos adicionar ela aqui no carrinho. Feito isso, agora vamos pro nosso gabinete, né? Cara, se o orçamento tá muito apertado, monta em cima da caixa da placa-mãe o PC, e você não tem a gato nem cachorro pra ficar juntando pelo, monta em cima da caixa placa-mãe e deixa o gabinete pra depois ali, né? Eventualmente é uma opção. Porém, no teu orçamento, acho que dá pra colocar um gabinetezinho legal. Vamos adicionar aqui um gabinete. Afinal de contas, a gente tá vendendo um PC, e o PC, o gabinete faz parte do PC também, né? Vamos pegar aqui um gabinete, ó, por R$139,99. Você tem esse modelo aqui, por exemplo, que é o gabinete da Mancer, é o Kevlar, ele já vem com três ventoinhas e a frente é mesh. Por R$10 a menos, eu tenho o novo TGT Skylancer, com uma ventoinha. Então esse aqui vem com mais ventoinha. Eu acho que vou pegar esse aqui que vem com mais ventoinha. Três ventoinhas na frente. Eventualmente você pode deixar duas na frente, pegar uma das da frente e instalar atrás. Fica duas na frente e uma atrás. Já cria um fluxo legal. Então eu acho que a minha escolha vai ser esse Mancer Kevlar, que eu acho que tá num preço legal. Frente mesh, bom espaço, vidro. Tem três ventoinhas já. Vou tirar uma das ventoinhas aqui da frente, coloco lá atrás. Vou tirar essa de baixo aqui, ó. Coloco lá atrás, já fica bem casada a máquina, fica bem bacana. Ó, já gastamos R$1.662 na máquina. Isso sobra pra gente mais ou menos R$1.200, R$1.300 para uma placa de vídeo. Chegando ali já na casa dos R$2.900, que é bem no limitezão do orçamento ali já. Então a gente vai tentar colocar uma placa de vídeo nessa faixa. Eu vou vir aqui em placa de vídeo, vou pegar todos os modelos, vamos filtrar por menor valor. E agora chegou a hora boa, que é a placa de vídeo. Vamos dar uma olhada. Teria opção? Sim, tá? Se você colocar um processador Ryzen 5 5500, né? Vai gastar um pouquinho mais, R$200 a mais, mais ou menos, né? Então você teria que, daí você teria que diminuir um pouquinho da placa de vídeo. Então a tua placa de vídeo teria que ser de R$900, R$800, teria que ser nessa faixa aqui. Porém, nessa faixa aqui, daí você teria o quê? 1650, GTX 1630, 1050 Ti. E cara, dá pra pegar melhor. Por isso que eu optei por pegar o 4500,
porque o 4500 vai suportar a placa de vídeo que eu vou colocar aqui nesse vídeo para vocês, vai levar com bom desempenho dos jogos, né? E é uma placa de vídeo que vai ser melhor que essa. Então eu preferi gastar um pouquinho mais na placa de vídeo do que investir no processador e ter que tirar da GPU, porque senão a GPU teria que ser isso aqui, ó, 1650. Aí é o limite do Full HD, né? Vamos para a página 2, dá para a gente colocar uma coisa melhor aqui para ele. Se o processador e placa-mãe tiver PCI Express 4.0, que nessa faixa de orçamento teria que ser um Ryzen 5 3600 ou 5600 da AMD, e teria que ter uma placa-mãe no mínimo B550 ou uma A520 compatível com 4.0, aí você colocaria uma RX 6500 XT, essa aqui, ó. Por quê? Porque ela entrega performance maior que a 1650, maior que a 1650 Super, ela encosta lá na 1660, porém ela custa 999. Como dependência disso, porém, você precisa ter PCI Express 4.0 para que essa performance seja entregue, tá? Se você não colocar no 4.0, não vai ficar legal. Já essa que eu vou recomendar para vocês, ela vai funcionar no 3.0, igual a funcionar no 4.0, tranquilo, tá? Que é essas placas aqui, ó. Você tem duas possibilidades, e aqui valeu abrir a mente para vocês, tá? A primeira, 3050 de 6GB. Sim, a 3050 de 6GB, tá? 1249. Não acho que é o valor top pra essa placa de vídeo, tá? Eu acho que ela teria que custar tipo um 999 ali pra ficar bem legal mesmo. Porém, é o preço que ela se encontra hoje pra gente poder comprar. Então, nessa faixa de preço de placa de vídeo, eu teria essas duas opções: 1660 Super de 6GB ou 3050 de 6GB. Pra quem é cada uma e pra quem que eu recomendaria cada uma delas? A 3050 eu recomendaria pro cara que ele tá a fim de explorar um DLSS, tá? Que você pode jogar no modo qualidade, no modo balanceado, no modo desempenho, etc. Isso pode te dar margem de FPS, tá? Eventualmente um jogo que ela vai estar rodando a 60 FPS e a 1660 Super vai estar rodando a 70 FPS, por exemplo, 10 FPS a mais, se você ativa o DLSS qualidade na 3050, você já consegue rodar 75, ou seja, na prática você passou a 1660 Super. Você entendeu como é que funciona mais ou menos? A 1660 Super, ela é melhor do que a 3050. Tá? Ela é melhor, como eu falei. Numa placa que a 3050 estiver rodando a 60 e ela estiver rodando a 70 FPS, se você ativa o DLSS, a 3050 vai passar a 1660 Super. Então vai da tua estratégia de como você quer montar a tua máquina. Além disso, tem o RTX, que você nem vai rodar o Ray Trace nela, né? Provavelmente você não vai utilizar nessa placa de vídeo, mas se você quiser, é compatível, tá ali as tecnologias. Então, em resumo, eu recomendaria para quem quer jogar com maior qualidade e uma taxa de FPS maior já de cara, a 1660 Super. Porém, se você quer utilizar tecnologias como o DLSS, a 3050 vai conseguir entregar um pouco mais de FPS quando ativar o DLSS do que a 1660 Super. A 1660 Super não tem DLSS, tá bom? Então você vai ficar limitado nessa tecnologia. Nesse caso, eu iria de 3050. A 3050 tem duas versões aqui, ó, pra você escolher qual que você pegaria. Uma é dual fan, outra é single fan. Na proposta da máquina, eu vou pegar a mais baratinha aqui pra economizar mesmo, mas poderia ser a dual fan mesmo, tá bom? Vou adicionar ela no carrinho, R$2.912,91. Bem no limite do orçamento dele, basicamente, bem no limite do que ele tem ali, mas dá para montar sim uma máquina para você jogar tranquilo em Full HD, uma qualidade média, qualidade baixa. Eventualmente, se você tiver um FPS um pouco mais baixo, algum jogo que tá rodando a 50 FPS, por exemplo, você pode ativar um DLSS qualidade, que com inteligência artificial você vai conseguir ali uns 20, 25% a mais de performance. Então, o que você tá rodando a 50, você já vai rodar a 65, 70, já melhora a performance. Então, você consegue ali ter um bom desempenho equilibrando as configurações. Mais uma vez, pessoal, essa máquina não é o sonho ideal, não é o perfeito, não é a melhor máquina do mundo. É uma máquina que é possível montar com um orçamento muito limitado. Outra dica que eu tenho aqui é muito importante. Hoje vocês viram que não tem 6.600 por R$1.250, R$1.300. Se a 6.600 estiver disponível no dia que você vai comprar esse PC, vai de 6.600. É importante eu falar isso, por quê? Porque ela não está disponível hoje, mas talvez no dia que você vai montar esse computador, amigo, se ela estiver disponível, Heitor, vai valer mais a pena você pegar 6.600. Então fica a dica aí para você e também para quem está assistindo aqui o vídeo, beleza? Pessoal, para quem curtiu essa máquina, curtiu a proposta dela, tá com um orçamento limitado como o Heitor e tá afim de montar essa configuração aqui, eu vou deixar o link de todas as peças que eu utilizei lá embaixo na descrição. Então eu vou deixar algumas opções ali que você poderia variar entre uma peça ou outra. Claro que você vai ter que gastar um pouquinho a mais eventualmente. Essa máquina que tá preparada para rodar os jogos em Full HD, jogos lançamentos vai rodar no baixo, no médio, mas games mais leves, vou dar um exemplo, GTA V. GTA V dessa máquina vai rodar com gráfico no alto, muito alto, a 80, 90 FPS tranquilamente, entendeu? Red Dead Redemption também e outros jogos desse tipo. Agora, jogos mais novos, você vai pegar um Alan Wake, por exemplo, pô, a máquina vai apanhar bastante, tá? Você vai ter que colocar o gráfico do baixo, médio e ativar um DLSS qualidade para você alcançar 60 FPS bem tranquilinho ali no game, tá bom? Mas dá para rodar no médio ali com DLSS qualidade, beleza?
Muito obrigado a você que assistiu o nosso vídeo até aqui, então. Se inscreve no canal da Pichau, deixa seu likezão aí e nos vemos no próximo vídeo, galera. Até a próxima.